que é, pessoal? Sejam bem-vindos finalmente! Olá! A mais um episódio de Pokémon Go Up! Já está com lag outra vez. E sim, o Dani teve este tempo todo, quase 2 horas, só para passar a caverna do Rock Tunnel, por isso. E yeah, começa lá com lag, tipo, ele todo o tempo teve a treinar. É por causa Tenta lá sem Super Speed, só para ver uma coisa. Já yeah, foi Super Speed. Yeah. Pronto, eu entretanto encontrei o sítio onde está a Eve, yeah. E exatamente, eu esqueci-me de explorar esta cena. E já sei qual eu não vou dar, que eu estive a combinar com o Dani, e vai se chamar Blaze. E Blaze porquê? Porque vai ser um Flareon. E tem a ver com brasas e o caralho. É o que me apetecer, foda-se. E tu, Dani, mostra lá a tua equipa, que tens muitas evoluções. Isso. Não tenho muitas evoluções, mas... Não tens, foda-se. Passaste mata de níveis. Tenho tempo gasto. Ora, o Ervai está no 30. O Colhão está no 27, com o número 69 de HP. Pintando 25, com 68, quase. O Orelhas tem o Shockwave, um ataque de choque, para quem não sabe. Ah. O Boca de Bronze está quase evoluído, faltam por aí 1 ou 2 combates. O Cutão, que eu, acho que é o nome do Pokémon, não sei se já tinha usado antes, acho que não. Acho, não sei, tinha usado no PC. A Cutona, não me dei, já não me dei. Ah, tem que eu entro, não vi. Ah, cu. O que é que ela me deu? Passive. Patch aberto. Pronto, o Cutão está no nível 10, só tem o Flash, já só para isso que ele serve. E pronto, vamos aqui com o ATK assim. A Eve está a nível 26, já está bom. Não, vamos ver assim. Ah, peraí. Ok. Olha, já me viu perder a ponta do óculos. E vou tirar o papalas, olha. Olha os papalas. E vamos ter sim uma evolução hoje. Duas. Pois, duas, provavelmente. A minha já vai ser depois da tua. Pois claro que eu vou já evoluir a minha! Tu és só dar uma pedra. Já, é só uma pedra. Vai ficar toda pedrada. Uma Firestone. Não vale a pena fazer isto agora. E uma Blaze, finalmente. Deixa ver, quer ver, quer ver? Tan, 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 tan. Será que aprendes já algum ataque de fogo? Deve aprender, pelo menos o Ember. Não tinha lógica nenhuma, não tinha nenhum ataque de fogo. Pai, não me lembro, acho que não. Quer dizer, talvez neste. Veja bem. Estou bonito. Fica um bocado de bicha, mas agora. Bicha é. Vamos lá. Já, não aprendo nada, olha só. Ok. Nível 24, 25, nada mal. O que está a dizer, então? Mão ajudante, olha lá o que é, ataque de areia, Growlithe que quer atacar, que a merda tem que atacar. Pois. É quase pior que o meu Magic Card. Só que tem mais ataque. Pois. Mais quantidade. Será que tem algum ataque de fogo ou algum ataque de ar? Experimenta clicar no nome para querer ir para quem para ser golpe. Vou aprender qualquer coisa. Fome. Olha um ataque de choque. Duvido. O melhor foi prender. E aí, isso aí também. Com cuidado, não vai estar tanto no trabalho. Não, vou deixar assim. Ele depois já vai aprender com o tempo. Temos de dar tempo ao tempo. Pode ser que até no próximo nível ele aprenda já um ataque. Yeah. Fala com aquela gaja, pode ser que tenha alguma coisa. Cabelo roxo. Esta aqui? Sim. Porque esta? Porque a outra também tinha cabelo roxo e. Não, esquece. Ias perder tempo precioso. Ah. Bem, eu vou voar até Lavender. Vou-te encontrar, já viste? Voar. Sim, porque eu posso voar, coisa que não podes. Muito bem, fizeste muito bem em salientar esse assunto. Porque eu vou para Fuchsia Town por Lavender. Tens que falar como é que fizeste bem em sublinhar esse assunto. Ok. Bem, vamos continuar. E porque acho que aqui dá uma good rock. Alas. Peraí, aliás, eu tenho que ir primeiro a Vermilion. Foi em Vermilion que te deram a pesca, né? A cara de pesca. Wall Rod? Yeah. No Poké Centro. Foi no Choque. Yeah. Não foi. Foi onde? Foi no Poké Centro. Também deve ter sido na casa lá. Sim, foi na casa lá. Porque acho que para ter vai, a Good já Rod. Agora vai lá, vai já aí. Vai ao Poké Centro que a gaja dá com uma cena. É aquela cena da máquina, né? Para encontrar o. Ah, não precisa disso para já. Depois vou buscar mais tarde. Sim, sim. Eu quero é despachar-me coisa que tu não gostas de fazer. Pá, vai só ir ao lado, caralho. Não, tenho muitas tarefas. Mais tempo a voltar depois. Eu tenho muitas tarefas para fazer, incluindo comprar Great Balls agora, porque eu vou aprender, vou apanhar o meu Snorlax. Olha, e já sei qual é o nome que lhe vou dar. Espera. Espera, tem daqui Great Balls. Está bom, não vendo Great Balls. É qualquer sentido. Acho que é agora. Ok. Mas não preciso apanhar este Snorlax, porque depois tenho outro, posso matá-lo simplesmente. Já tenho a Good Rod, mas eu vou mesmo por Lavender, eu sei que posso ir por aqui, mas vou por Lavender. Porque acho que assim apanho mais alguns estrelas, eu preciso treinar a equipa também.
Sim, para mim está mais claro que a tua. Ok, mas eu tenho 4 crachás. Não fala. E já vou caminho do quinto, só para salientar. E penso que aqui já devem vender Great Walls, Pokébolas, bolas fixe, né? Para tirar o outro. Vão ser os teus primeiros Great Balls? Acho que sim. Ainda não. Ok. Oh, oh. Ok, ao menos eu consegui apanhar tudo com Pokéballs até agora. Também eu. Oh, oh, oh. Ok. Ah, pá, eu devia apanhar tudo com Great Balls, eu devia ter gasto olha, tudo. Já bateu nos 20. É lá. É agora, pá. É agora. Ih, só 39 HP. Vai digivoluir. Que merda, só 39 HP. Vai digivoluir, mas tem evoluir. Oh, yeah. Em evoluir vai ficar com mais HP. Pois, está bem. Deixa lá ver 39, vai ver quanto é que vai ficar. Boca de vai ficar para aí com uns 60. É, mas... é podre. 60 já. Para nível 20 não é podre, desculpa lá. Não sei. Nível 20, 60. Muito bom até. Ainda a boca é podre. Estou a tocar na boca, mas não sabe muito bem, não é que é. Agora deve aprender um ataque, certeza. Bikes. Yeah. Menos. Sei lá. Tem problema, tem mais é oi, 69! Estás a ver? Eu, quase, eu tenho uma equipa quase 69, pá. Estás onde? Estás colocando a volta que é o pai já dói. Está aqui para ver onde é que ele está, acho que vou deixar escapar. De, olha, vais lutar contra o bidon, pois supostamente se fores para a tua fantasma. É à entrada. É no andar de cima. Mas não apanhas Pokémon aqui ainda. Então vou já a seguir. Tá assim. Já a seguir. Também tenho 69 EDP. É só 69. E o. O Vintage não tem que ficar mais perto. Tá, vai dar para esperar. Se pudesse, até comprava uma daquelas porcarias para lhe aumentar. Qual é que é? O. HPR. Acho que não tem. Acho que não tem. São bem da caixa. Sim, mas eu não podia ter apanhado algo. Antes de tirar de sol. Mas qual é que é? Eu pensava que tinha igual. Aulas, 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 realmente este tempo. Passa, passa, passa. Ai, EDP! Meu orgulho. Olha, se podes contar essa porcaria, vamos lá. Achas que eu pego para todos? Não, não. Olha, fácil. Fácil. Mas o meu Pikachu na altura estava fraquíssimo. Ok. Nível 25. A que nível está o teu Pikachu? Ah, esquece. A que nível está o teu Garrett? Ah, esquece. Tenho um. Ai! Tenho um Wartortle que é 30 vezes melhor que o Garrett em termos de Pokémon de água. O meu tem Intimidate. Agora que eu vi que o gajo intimida logo o passo. Por acaso há jeito Intimidate. Ah, vês? Medo! Até o Rattata tem intimidade que não faz dele um Pokémon melhor que o outro. Tem intimidade. Por isso pronto. Tem alguns, não tem todos. Ai tu foi. Tu é quem? Ah, aparecia. Não, era do Mike. É, grande merda. Passou isso. Ah. Ela está atrás. Para cá às vezes as bolas chegam lá batendo. Para pôr os pormenores, só chegou. Só assim naquela. Fazem chave, chave, chave. Fá, fá, fá. Pokémon, já viste algum pé treinador aqui? Ah, boa, paralisou. Ao menos já está no jeito. Eu estou a ler o nome do gajo, Boca Bros. E estou a olhar de trás para o gajo e vejo uma puta com uma boca. Vai dar grande. Estou marrendo com uma caraça. Ai, vamos tocar Pokémon, Pokémon. Ai, de manito. Tá bem, tá certo. Quick Attack está tratado. Tá certo. Quick Attack, claro que mata. Está muito mal. Se eu disse para o centro, até que era. Só um ponto de vida, se faz favor. Os gajos viram logo na altura que eu estou a passar. Diz? Os gajos viram logo na altura que eu estou a passar. Um deles hoje é já, mas depois quando vou falar, não me diz. Holy Swag. Quando eu tivesse um Pokémon de água, eu tomei um que eu gostava de ter. Que é de luta e de água, é bem essa. Está a pegar bem essa porcaria. Essa porcaria. Olha isso aí. Está a foda, só tem o Lugor. Eu acho que agora consigo ter a Good Rod. Aqui nesta curva. Não, mãe, eu olhei para aqui. Não é nada. Espetáculo. Espetáculo! Shellder. Ah, sim, esqueci de dizer, tirei o. Foi muito a pena. Oh! Corda do. Garado. Não,
caras são bem bestas, deixa eu ver. Golden, golden, golden. Põe o teu Graveler em primeiro lugar, acho eu, não. Porque acho que ele começa com o Pidgeot. Nada. Isto é co-op, temos de uma vez ou outra fazer co-op. Né? Cooperation. Ok. Eu estou a adiantar bem aqui isto. O EDP está a portar-se muito bem. Eu gosto, filha. E quer ver o Snorlask? Pô, caralho, olha quem está aqui! Vamos ver que é quase também do Snorlax, é? Yes? É porque esse cara está a deitar. Fábio. Só. Cá está o bidon em pessoa. Só. Ai, caralho. Fuck. Olha o bidon, meu Deus! Olha o bidon! EDP, faz alguma coisa de jeito, porque ele vai paralisou já, porque eu sei que ele vai fazer o rest. E estando ele paralisado, ele não consegue usar o rest. É bué da fixe. Sabias? É só subir a escada, não precisas falar para ninguém, não. Sabias que paralisando o gajo, ele não usa o rest? Acho que eu não uso. Porque supostamente não se pode. Acho que usa por cura. Cura, é esse momento, é. Momento, tipo, mete bem. Vou lutar contra o bidão! Não, eu também estou a lutar contra o Midor. Ih, é uma fêmea. Só parece que é fêmea no jogo. Imagina a cona de um Snorlax. Deve ser lá que eles guardam os berries. Ah, que doce. Eu queria que bem mais no meu caraças à cabeça. Já, não fiz o que tu disseste. Que era pôr o Gravelar à frente. Olha, eu acho que ele até agora não usou o rest. Ih, mas vê-me grande a imagem à cabeça. Epá, não, chega. A gaja a introduzir aqui uma coisa e depois a tirar. Ah, pá, que nojo. Vou já tentar apanhar mais uma grid, tá? Pode ser. Claro que não vai dar. Cansado. Adormecer. Ah, não, tens como adormecer. Paralisado. Só é como. Está paralisado. O que é que foi essa bocadinha? Estava com só o nariz e carregando até quase a noite. Aí vai-me adormecer a noite. É uma nuvem. Ion. Sabe o que quer dizer Ion? É. Não sei. Estou a trocar Pokémon. Ele é do tipo normal, então vou usar o macaco. Ah, fuck. Aliás, o outro, o Snorlax, eu vou ter de o matar. Porque vai dar o Leftovers. Ah, fuck you. Então por que não matas este? Porque este é fêmea. Qualquer um deles dá o Leftovers, já. Yeah. Então, só estás a escolher um deles. Tens de ter aquela cena, o Interfighter. Item Finder. Aí! Ai, pô, cara, se o Bowen está com lag, deixa eu ver o Pinter. E eu estou a lutar contra o Pinter. Ei, já estou a dormir. Essa é uma das suas vizinhas, né? O quê? É capaz. Mas é de Pereira Lado. Sei lá, se é de Pereira Lado, não estava a ouvir música nenhuma. Eu estou. Ei, lá para o gajo. Filho de uma grandíssima vaca. Estou quase a brincar. Foi uma das sete vagas, estou a ver. Eu vou usar o desse em vez do Engatec, porque eu fiz muito inteligente. O gajo tem grande HP. Está vendo o que consegue? Vai conseguir. Fuck you, Slab, become healthy. Oh shit. Oh fuck you, bitch. O que ele está a usar? É um laptop? Sim. Ah, para acordar. Boa tática! Che! Mas eu acho que se. Eu acho que sair da luta o gajo também desaparece. Pelo menos os antigos era assim. Fazem sozinho. Essa porcaria, basta pôr o berry. Se ele tiver esse berry, ele usa sozinho assim. Já, yeah, desaparece mesmo. Hã? O que é que se passou? Saí. Aí. Não, eu tenho outro Snorlax. Eu tenho, mas não tens o Leftover. Ah, tens, é. Ele vem lá com o item lá para o Snorlax. Ah, então, se também não tiver o Leftover. Então, se calhar, se matasse esse, não tinha o Leftovers. Sim, também não tenho o item finder, por isso. Cara, tenho de acordar os meus Pokémons, pá. Onde é que está o Awakening? Awakening. Não me são dois, pá. Não ter ouvido o tap. Vamos lá continuar a nossa aventura Pokémon. Já vamos em 15 minutos. Sério? Estava a curtir este episódio. Acho que é que eu me dou uma good run. Pá, estou com um lag do
Yeah, acho que este gajo dá good rot. Eu lembro-me dessas porcarias todas, eu não me esqueci dessa proposta toda. O que é que vale que foi o outro item que eu tinha pedido antes? Super Rod, atenção. Super. Qual é que foi a cena antes que eu tinha pedido para tu não esqueces de mim, né? Não esqueces. Já lá. Tem que ir ver ao vídeo. Tu põe-me esta porcaria no YouTube, quem mais a ver? Execute. Olha! Há quanto tempo? Sabe que Pokémons é que eu posso apanhar com o Super Rod? É super, eu também. Super Rod, vai! Tens que errar no X. É? No A. Olha! Oh, mal! Cidra. Não tem. Não. A cena é mesmo. Para mim é o Cidra ou é o Kingdra? Kingdra. Também é dragão. Mas é água. É isso que estraga. Isso faz muito. É isso que estraga o que é para nós. Mas eu queria. Porque eu já tenho um Pokémon de água. Mas o que eu. Mas eu quero é o Dratini. Pronto, já posso apanhar o Dratini. Já dá com isso? Ya. No. Ai! Na zona de safari. Um pequeno lago, é só um lago que está lá, tipo, à beira de lagos, só que só um é que acho que será, tipo, tem de ver no YouTube primeiro. Tu tens passos. Havia um jogo de Pokémon que era. Ai, com caraca! Por acaso curti esse Pokémon? A evolução do gajo. Não há espécie nenhuma, um ovo que nasce sem seis. Mas o gajo é psíquico e de erva. Tá bem. Não tem fraquezas, estás a perceber? Tá. Porque a erva tem fraqueza contra o psíquico. Não só usar Magic Caps nunca mais, mas usar o Blaze. Há um jogo de Pokémon que para apanhar os direitinhos dessa porcaria é tipo num túnel, num túnel, numa gruta, ao pé de uma casa lá que é que é. Não sei explicar. Que jogo que eu tenho que eu jogo? Estreiei uma Blaze. Magic Cup, ao menos só para dar merda de pontos que desse gajo. Vamos lá. Oi? Dias onde? Oi? É que eu te vou por um sítio onde há bué de treinadores, tipo. Eu podia ter posto o Blaze em segundo lugar. Se ganhava alguns pontos. Ah, não veio a equipa. Que beija. Em vez de irem as duas, não? Já, yeah, ainda não havia combate simples, acho. Mas é estúpido porque acho que este jogo que saiu. Não, não, fui depois de comprovei que não tinha sido antes. Então aqui está muito bem, está sendo assim. Estás todo apanhado. Não estou nada. Ah, para lá, gajo. E ainda por cima aqui já há Pokémon mais altos. Ei, cabra, não mais altos, fazer. Mais altos. De nível? Ah, tá. Como se a altura importasse muito no jogo Pokémon. Eu, como uma Weedle, consigo vencer o Mewtwo. Depende. Olha o tamanho de um Wailord. O Wailord é uma besta do caralho, mas é um grande Pokémon. Yeah, tem grande HP, grande defesa. Eu chegava sempre aos 200 e tal, ficava caído. No nível 100 deve chegar quase aos 400, certeza. Eu não sei, nunca cheguei tão alto. Ai, ora bem, eu não tenho nada de fogo, cara. Ainda estás a estar contra o Bidon? Sim, estava a lutar muito bem até chegar a esta porcaria. Eu vou lutar contra quem? Contra o. Contra o Execute. Execute? Usou Pintar, caralho! Tá bem, mas fogo, não tenho um Pokémon de fogo, dá a ver se os outros lutavam com eles, né? Tens o Pintar, tem a Super Effective, com o raio de um Wing Attack, ou caralho. Não tenho nada. Vamos ver se. Ou Aerial Ace, o Aerial Ace é melhor. Não, mas não tenho. E sobre CHK. Muito simples. É o código, tem que trazer a folha. Ah, fuck. Ainda não foi, acha que eu trouxe a folha. Não te apaixones, é capaz de fazer mal. Ela vai-te muito não, agora é 2 quebrão. Só para não estar 69, foi 68 para o 70. Cadáver. Contra o cadáver, usa quem? Não deixa eu pintar. Tudo menos o herbado. Ainda há bocado, me dito que a fraqueza era o possível. Este é desquecido. Está a tentar com o psíquico e está a tomar HK de um caralho. Mas só está a nível 20, cara. Mas é capaz de dar. Na HK não digo, mas no tarde da vida ia durar um pouco. Opa! Desapaixona-te, filho! Apaixonado! Olha, também tem um Garros. Apaixonado! Para quem foda é Garros. Vervalho tem meio. Não tem super effective. Não, whatever. Por mais que pareça, dizem que o Garros é meio do tipo de ah! Yeah.
já ouvi e tal, assim, desculpa aí como tipo, mas deve ser por ser dragão, não sei. Como assim, sinto? Sinto os jogos, caralho, foda-se, já vi jogos que põem o Gyarados como tipo voador. Mas não lembro se um Pokémon é que. Pode ser por ser dragão, não sei. Sim, o Gyarados avós ia ser engraçado. Era o Meowth. Eu estou usando o Flávio. Go ninja, go ninja, go. Ah não, só outro. Go daddy. Ok, é o último combate que vou fazer. Ok? Vamos ver o episódio. Nunca temos episódio certo, está na minha pausa. Determinado, o ninja que ninja está parado há muito tempo. Olha só porque eu falei no ninja que. Mata essa porra, seu viado de bosta. Seu viado de bosta. Ai, pera lá. E meu, porra. Ah, não matei por uma ninja. Fuck. Olha, tá no mesmo nível. E o meu vai bater por mais que o teu. Fuck. Fuck, fail, fuck. Fail, fuck, fuck, fail. Até mais confusão aos ouvidos. Awakening, tá aqui, já tá preparadinho e tudo. Ah. See you later. See you later, biatch. Ok. Só se uma vez me aparece um vídeo desse negócio. Se vais passar aqui. Não, já falta. Não sei se aparece aqui. Não, vai aparecer como Ghost. E não tens aqueles óculos. Ah, pá, filha da puta! Os goggles. Yeah. Então ainda não vão aparecer gastos? Não, podes ir adiantando no mapa se quiseres. Vai para a cidade de Celadon. Não, vou ter. Vês? Não, isto é uma treinadora. Não, ainda não. Essa não é. Então não vou fazer nada aqui? Não. Por agora não. Sério? Uhum. Não, não. Tu estás a dizer que não, caralho. Não, não, não. Por alguma razão só voltei aí depois de ter ganho o crachá. Ah, tá bem. Ai, o caralho. Eu tenho que girar Rocket Tide Out e isso. Por isso já andou para a cidade. É bom. Está na maracada mais por assim. Ah, mas ainda está mais. Já está mais. Está sempre maracado. É pá, deixa de ser cabrão, meu. Já é a terceira vez que uso o Hypnosis, meu. Já enerva. Tipo, és uma seca para lutar. É um monte de merda andando, cara. Depois tem esta merda do Rain. Quantos é que falta? Falta todos. Mas quantos é que são? Acho que são 3. Cabrão, se não usar Santos. Eu vou para onde agora, tá? Sai, já podes. Não vou dar nada para pesquisar aqui nessa. Não, porque agora não, vais ter depois. Seca, meu, odeio esperar. Agora. Acho que não foda-se. Caralho, era só persistente. Demoraste o tempo de 3 poliwags aqui. Só persistente. Mas é um chato. Chato é um Pokémon. Yeah! Finalmente esta piada entrou no contexto. Há tantos anos que eu digo. Foda-se, caralho, que felicidade! Ai, que felicidade, vocês nem sabem. Menos. Ah, mais um Poliwag não, foda-se, eu vou usar um Pokémon com vantagem, vai lá, Raichu. Finalmente! Ai, que grandes breaks que isto está a ter, já passou. Finalmente a piada entrou no conteúdo. Olha para os breaks desta merda, boy. Uau! Ainda com um cadano, viste bem lentidão daquilo. Slow motion. Isto não é breaks, pessoal, isto é slow motion, atenção. Isto aqui é efeitos especiais. Ai, olha bem para isto. Ai, é que acho que isto agora não para até parar de gravar, acho eu. Acho eu. Então está a pedir mesmo para parar. É, está mesmo a pedir. Isto já viste o espaço que isto está a ocupar. Diz. Ainda por cima com Rain. Ah, vou usar Super Speed, se for. Olha, com Super Speed fica. Ah, fica rápido mais também. Mas ainda bem que estou lento mais, ó. O Super Speed lê bem da bem, vê. Oh, não. Olha, eu vou pôr assim, foda-se, vou passar aqui dois anos. Tira então, a ver se já dá. Não, é só mesmo até acabar o combate, porque agora acabou o vídeo, pronto. E tu estás a lutar, caralho! Foda-se! E caralho. Eu estou com o speed! Não posso dar mais speed nesta merda! Speed! Não diz speed! Se é speed! Não diz speed! Não. Se é speed! Eu tenho só a falar ou sou loiro? Enrola as letras, pô! Speed! Às vezes, no micro, às vezes, como é que eu falo? Porra, peraí! Speed! Já acabou o combate! Aleluia! Clica aí no Star, clica aí no Spark! Olha, vai fluir! 3!
Uhul! Espetáculo! Uhul! 13 pessoas no mesmo episódio! Rega Super Speed, cara! Ah, eu acho que é assim! Então, vou ter que ver slow motion também! Isso é super tan, slow! Tan, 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 tan. Toma, caralho! Então, o teu deve devolver também! Não sei, acho que é diferente! Se calhar um é 34, outro, se calhar 36 é para Charizard! Muda ser 34 então! Os ervas não costumam ser os têm mais HP? Não, acho que nos três primeiros são todos iguais. Vinação. Estás muito PDS, pá. Obrigado. Estás a evoluir bem. Obrigado. E se ele, não tivesse passado a caverna, onde é que eles estariam agora na caverna? Obrigado. Não dás nenhum ataque, pô, também és preto. Tá. Ficamos por aqui por hoje. Muitas mudanças aqui na nossa equipa. É lá, Gyarados. 101! Já estás a começar a ter uma equipa bem composta. Mostra lá a tua. Oh, são cocós! É, só cocós. Quando a gente lutar um contra o outro. Quando lutarmos um contra o outro, vais ver o que é cocó. Para começar o meu Blaze, quando tiver ataque solto, vai derrotar o teu Venusaur assim com um estalinho deles. Oh. É, na boa. Eu tenho o Boca de Bros. Pois o, pois o Boca de Bros põe o EDP, simples, olha. Não faz mal. Não resulta assim tão bem. Depois do EDP eu ponho um colhões. Depois do colhões ponho um macaco. Depois do macaco eu ponho o pintelho. Depois do pintelho ponho o EDP outra vez. E eu ponho o colhões outra vez? Pronto, e passamos assim a vida toda. Temos de pôr uma regra. Se calhar só se pode mudar duas vezes. Não. Duas vezes. Mas pode ser na altura, foda-se. Até chegar lá logo se vê. Whatever. Ficamos por aqui, pessoal. Vemos o próximo episódio de Pokémon Co-Hop. Sim, não sei o que estou a dizer. Adeus, ninguém me vê. Despede-te de maneira que tu sabes. Adeus, abraços. Muitos palhaços. Vamos para o próximo episódio, por nós também não. E até à próxima, pessoal. Adeus, azeiteiros. Adeus. Swag. YOLO.